dia. Queria passar o microfone agora para a Brenda ter que falar algumas palavras, fazer uns agradecimentos às pessoas que possibilitaram esse nosso encontro hoje, beleza? Valeu! Boa tarde, pessoal! Vocês gostaram do espetáculo? Então, ó, quando chegar na escola, vocês perguntam mais à professora sobre o espetáculo, pede para fazer um bate-papo. E eu queria agradecer muito a presença de cada um de vocês. É muito importante vocês estarem aqui, terem vindo ao teatro. E a gente agradece em especial quem está possibilitando isso. Vou pegar minha colinha. A gente agradece ao Ministério da Cultura, a Unimed Vitória, o Instituto Unimed Vitória, por ter possibilitado e patrocinado esse evento, vocês estarem aqui. A gente agradece aos apoiadores culturais, que são Seguros Unimed, Clube dos Assinantes do Jornal Gazeta, Gráfica Jet, Divulga Outdoor, Instituto Lessa, Farmácia Alquimia, Sync Eletrofites e Low Carb. A gente agradece muito a toda a equipe do teatro, agradece ao nosso operador de São Renato, ao elenco maravilhoso e à produção da WP. A gente espera que vocês voltem ao teatro mais vezes. E agora a gente quer fazer um fotão com vocês. Vocês topam? Sim!